estamos unidos, estás entre nós e nos falarás da sua vida. Seja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo e quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Palavra da salvação. Glória. Vamos assentando. Este nosso mundo sentido terá se tua palavra renovar. Mais uma vez, este nosso mundo, este nosso mundo sentido terá se tua palavra renovar. Eu quero começar essa pregação da palavra pedindo para o Thiago cantar a nossa música da semana passada. Quem é esse? Mas você está preparado, né? Tá. Eu tô. Então tá bom. Diga pro seu irmão, quem é esse Deus que te ama tanto, que foi capaz de se fazer homem para vir te salvar? Quem é esse Deus? Pergunta para essa pessoa, faz uma pergunta indiscreta. Mais ou menos quantas décadas você tem de idade? Diga pra ele, nessas 5 décadas, ele não desistiu de você. Diga aí pro seu irmão, ele não desistiu. Tem alguns aqui com 6, 7, 8 décadas.
Diga para o seu irmão, esse Deus não desistiu de você. Porque Ele é apaixonado. Ou melhor, Ele é louco de amor por você. Dá um sorriso para o seu irmão, diga para ele, quem é esse Deus? Pra se entregar assim em nossas mãos. Quem é esse Deus que chora nossa dor como uma mãe? Quem é esse Deus? Quem é esse Deus pela sua morte, que pela sua morte e vida nos dá para nos abrir as portas? Quem é esse Deus para nos abrir as portas do seu céu? Quem é esse Deus? Se dê pra se entregar assim, pra se entregar assim em nossas mãos, em nossas mãos. Quem é esse Deus que chora a nossa dor? Quem é esse Deus que chora a nossa dor como uma mãe? Como uma mãe que pela sua morte vida nos dá. Quem é esse Deus pela sua morte e vida nos dá para nos abrir as portas? Quem é esse Deus para nos abrir as portas do seu céu? Tão grande, mas tão pobre e vulnerável. O amor é o seu nome. Quem é esse Deus? O amor é o seu nome. O seu rosto que faz de nós seus filhos. Quem é esse Deus?
entendesse, só isso já estava bom. O quanto você, o quanto eu, o quanto todos nós somos amados por Deus. O quanto Deus nos leva a sério. O quanto Deus nos quer perto dEle. O quanto Deus, nesses anos todos da nossa vida, tem acreditado, investido e até mesmo esperado o nosso processo, esperado a nossa caminhada. Ele tem tido paciência conosco. Ele tem tido paciência comigo. Ele tem tido paciência com você. Ele tem esperado. O nosso Deus é um Deus longânime. Ele sabe esperar. Tudo por um ato de amor. Tudo por um ato de escolha. Tudo por um ato de eleição. Deus não quer perder. E a maneira dele investir em nós, para que nós entendamos que ele não quer nos perder, é sendo, tendo esse nome, que é amor, e tendo essa face, que é amor. Eu queria dizer para você que está em casa, agora acompanhando essa Eucaristia, Deus não te olha com um olhar de condenação, Ele te olha com um olhar de amor. Eu quero dizer para você que está aqui agora, que viajou, que trabalhou essa semana, que está até um pouco cansado, que veio para essa Eucaristia. Eu queria dizer para você isso. O quanto Deus ama você. O quanto Deus te quer. O quanto Deus espera. Você já pensou para... Você parou já para pensar sobre o mistério do Natal que nós estamos celebrando? Deus estava na sua plenitude eterna, na sua alegria eterna, na sua comunhão perfeita, eterna, plena de amor com o Filho, com o Espírito, a Trindade, Deus. E ele vê o homem na pior, ele vê o homem na escuridão, ele vê o homem oprimido pelo pecado, ele vê o homem na tristeza, ele vê o homem se destruindo, ele vê o homem se acabando, o homem que vai se odiando, o homem que vai fazendo uma experiência de inferno aqui na terra. E Deus, num ato de expressão de amor, fica imaginando na reunião, né? Pai, Filho e Espírito Santo. E ele fala a maneira de iluminar o homem, a maneira de iluminar a humanidade, a maneira de tirar a tristeza e gerar essa alegria, a alegria da novidade, da boa notícia, a maneira de tirar o homem da experiência de inferno. É só uma. É dando você, meu filho. É enviando você. Para que você nasça no ventre de uma mulher escolhida. Uma jovem que foi preparada para te receber. Não pelos méritos dela, meu filho, mas pelos seus méritos. Ela foi preparada, o ventre dela foi preparado. Ela foi concebida sem o pecado original. Eu vou enviar agora. Você aceita? Jesus deve ter dito para o pai, claro. Dá uma cutucadinha nessa pessoa e diga, ele disse claro por amor a você. Ah, queria dizer para você que está na cadeia, você que está preso, você nem teve o indulto do Natal, né? Nem pôde visitar a sua família. Queria dizer para você que está agora agoniado aí, foi por amor a você que ele disse claro para o pai. Foi por amor a você. Por amor a mim.
por amor a nós. Ele disse, claro, aí o pai envia Gabriel, e Gabriel chega a uma pequenina cidade. Depois, Natanael vai dizer, né? De Nazaré pode vir alguma coisa boa? Envia lá o arcanjo Gabriel naquela pequena cidade, naquela vilazinha, e ele encontra com aquela que tinha sido preparada, a Virgem Maria. E Gabriel anuncia para ela: ave cheia de graça, o Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres da terra, e bendito será o fruto do teu ventre. Eu venho aqui te trazer uma boa notícia: você foi escolhida para ser mãe do Salvador. Ela diz para ele: mas eu não conheço o homem, como é que isso dará? Ele explica, e ela diz: claro. O sim de Maria também é esse sim que representa esse projeto de amor. Coloca a mão no seu coração e diga: eu sou muito amado por Deus. Eu sou muito especial para Deus. Ele enviou Jesus só por causa de mim. Eu sou importante demais. Eu sou a pessoa mais importante da face da terra. Jesus se encarnou. Jesus nasceu por causa de mim. Vou falar na minha linguagem teológica. Tô brincando. Vira aí pra essa pessoa que tá do seu lado e diz: eu sou o cara. Eu sou a pessoa mais importante da face da terra. Eu sou o cara. Padre Roger, você é o cara, viu? Ele se encarnou só por causa de você. Eu queria que você aplaudisse isso. Aplauda essa verdade. Jesus veio por causa de mim. Nós temos que assumir, tomar posse. Gente, o evangelho de hoje nos mostra essa beleza de Maria e José, que obedecem à lei, que são fiéis a Deus, que conhecem a palavra, que vão fazer tudo certinho, vão apresentar o filho primogênito, como a palavra dizia, que todo primogênito tinha que ser consagrado ao Senhor. Eles vão, eram anauins, eram pobres, eles levam lá o pazinho de rolas para oferecer em sacrifício, mas acontece algo muito interessante. Um homem que era íntimo do Espírito Santo, e que por ser íntimo do Espírito Santo, por ter intimidade com o Espírito Santo, por ser alguém de Deus, tinha recebido uma revelação. A palavra não diz quantos anos ele tinha quando ele recebeu a revelação, mas a palavra diz que ele passou a vida dele inteirinha esperando. Eu não sei se você ouviu essa palavra. Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. Quem era a consolação do povo de Israel? O Messias, o enviado de Deus, o ungido, o Cristo, Jesus. E o Espírito Santo incomoda esse homem justo na sua casa, e ele vai ao templo. E aquele que ele esperava, ele consegue contemplar e pegar nos braços. E aí ele diz para Deus, em oração: agora, Senhor, agora, conforme a tua promessa, podes deixar o teu servo partir em paz, porque os meus olhos viram a tua salvação. Os meus olhos puderam contemplar os olhos do menino. Os meus olhos puderam ver a salvação, a consolação do povo de Israel. Os meus olhos puderam ver. Eu pude tocar na salvação. Eu pude tocar na bênção.
na Beracá, na bênção encarnada que o Pai enviou para a terra, para abençoar aqueles que estavam na maldição, para iluminar aqueles que estavam na escuridão, para consolar aqueles que estavam na tristeza, na escravidão, para libertar os oprimidos. Simeão vê. Gente, meu irmão, minha irmã, o que eu e você precisamos alimentar no nosso coração, em cada dia da nossa vida, nós estamos terminando esse ano, daqui a pouco, na sexta-feira, nós já vamos, a zero hora, celebrar o ano novo que chega, o ano de 2011. Nós precisamos caminhar com esperança no coração. A única coisa que vai nos manter fiéis, perseverantes, firmes na nossa fé, na nossa caminhada, é a esperança. Quando você olha para uma pessoa que perdeu a esperança, é deprimente. Quando você olha para uma esposa que perdeu a esperança de ver o seu esposo restaurado, é muito triste. Quando você olha para um esposo que perdeu a esperança de ver a sua esposa restaurada, é muito triste, já não tem mais esperança, é uma sensação de abandono, de destruição. Quando uma mãe perde a esperança da libertação do seu filho da droga, não acredita mais. Quando um jovem deixa de esperar, a gente vê nos olhos aquela ausência, aquele vazio, aquela experiência negativa. Eu queria dizer para você, não perca a esperança. Diga para a pessoa que está do seu lado, coisa linda da minha vida. Coisa mais linda que os meus olhos já viram, né, Kathleen? Eu sempre estou falando agora porque reclamaram que eu parei de falar coisa linda. Então, vocês aguentem, hein? Diga para a pessoa que está do seu lado mais uma vez, coisa linda da minha vida. Não perca a esperança. Por mais difícil que seja, mesmo que as aparências digam que não vai ter jeito, insista em esperar. Permaneça esperando em Deus. Segura na mão dessa pessoa. Aqui na Canção Nova a gente costuma dizer uma coisa assim: quem espera ganha muito de Deus. Balança a mão do seu irmão e diga para ele, quem espera ganha muito de Deus. A palavra ali está dizendo que Simeão já tinha 80 anos. Ele esperou a vida dele inteira. A motivação, aquilo que manteve aquele homem justo, fiel a Deus, íntimo do Espírito Santo, até aquele dia, foi a esperança que ele colocou em Deus. Foi a esperança que ele colocou na vinda do Messias. Foi o que manteve Simeão feliz. Frequentador do templo, orante. Ele viveu a expectativa de contemplar com os próprios olhos a salvação. Ele viveu a expectativa de tocar naquele menino. Ele viveu a expectativa a vida dele inteira. Eu tenho certeza que muitos falsos profetas, que muitos ladrões da alegria, que muitos que gostam de dar somente más notícias, devem ter chegado até Simeão e dito a ele: nossa, Israel já está esperando há mais de 800, 900, 1000 anos. Você ainda vem no templo esperando que esse menino venha? Quantos de nós que aqui estamos e quantos daqueles que agora nos acompanham de casa
já não foram assolados, atingidos por aqueles que querem retirar a esperança do nosso coração e dizer: não tem mais jeito, não adianta mais. Alguém já disse isso para você? Aqueles que já ouviram isso, levanta a mão e diga comigo: em nome de Jesus, eu quero renunciar a todas as palavras negativas, a todas as palavras desmotivadoras, a todas as palavras de maldição que eu tenha escutado durante a minha vida, porque eu quero acreditar, eu quero depositar a minha confiança, eu quero colocar a minha esperança em Deus, no Senhor, em Jesus, aquele que veio para me salvar. Por isso hoje eu acolho no meu coração essa boa notícia, a boa notícia dessa esperança, porque eu quero ser alegre na esperança, porque eu sei, Senhor, que essa esperança vai me trazer alegria, vai me trazer motivação, vai agir na minha autoestima, vai me retirar do poço, do engano. Eu quero, Senhor, esperar em Ti, em Ti. Por isso, nessa noite, eu quero renunciar ao desespero e quero pedir: encha o meu coração, Senhor, de esperança. Encha o meu coração, Senhor, de esperança em Ti, porque eu tenho certeza de que aqueles que esperam em Ti nunca serão confundidos. Dá essa boa notícia. Eu quero ver o melhor sorriso que você tem aí no seu rosto, mesmo que seja uma dentadura. Se tiver faltando um atacante, não tem problema. Dê o melhor sorriso para essa pessoa que está do seu lado. Diga para ela: quem espera no Senhor não vai ser confundido. Mais uma vez, convence seu irmão, dá uma sacudida nele aí, vamos esquentar esse lugar. Diga para ele: aquele que espera no Senhor nunca será confundido. Diga: você não vai ser confundido. O Senhor se levantará em seu favor. E como Simeão, mesmo que seja no último momento, porque você esperou, os seus olhos verão a salvação do nosso Deus, verão a Jesus Cristo. Nós vamos contemplar a salvação, mesmo que seja com 80, com 90, com 100 anos, mas nós vamos esperar e nós veremos a salvação que vem de Deus. Essa é a nossa confiança. Gente, a Bíblia é um livro de esperança. Eu vou pegar só um capítulo aqui e vou ler algumas esperanças para você. Se você tem a Bíblia, é um capítulo que eu gosto muito na Bíblia, eu sempre cito ele. Romanos capítulo 8. Já no primeiro versículo é uma palavra de esperança. Veja: agora, portanto, já não há mais condenação para aqueles que estão no Cristo Jesus. Eu queria que você aplaudisse essa esperança. Pois o Espírito que dá vida no Cristo Jesus te libertou da lei do pecado e da morte. Aleluia! Glória a Deus! Eu creio nessa palavra. Ah, vou proclamar uma outra aqui. Vai um pouquinho mais na frente, no versículo 18. Eu penso que o sofrimento do tempo presente não tem proporção com a glória que há de ser revelada em nós.
A Bíblia é um livro de esperança. Eu quero dizer para você, se você não quer perder a esperança, começa a ler a Bíblia. Ah, mas eu não entendo, padre. Pede o Espírito Santo que ele vai te dar o entendimento. Com a razão humana, muita coisa você não vai entender mesmo. Mas pela unção e pela ação do Espírito, você vai entender. Eu quero dizer de novo para você, o que Paulo nos diz. Eu penso que os sofrimentos do tempo presente não têm proporção com a glória que há de ser revelada no Cristo Jesus. Aplauda mais uma vez essa maravilha dessa palavra de esperança. O dia que você estiver sofrendo muito, o dia que você estiver passando por um momento de tribulação, de dor, pega essa palavra, Romanos capítulo 8, versículo 18, e começa a proclamar ela. Eu penso que os sofrimentos do tempo presente não são comparados com a glória que há de vir. Daqui a pouco você vai ver que o seu sentimento foi transformado pela esperança que você está proclamando. Vamos lá, vai no versículo 28. Só estou lendo um capítulo, eu não mudei de capítulo. Veja quantas palavras de esperança. Versículo 28. Sabemos que tudo contribui para o bem daqueles que amam. Pode aplaudir essa palavra de esperança. Quero proclamar mais uma vez para você. Sabemos que tudo contribui para o bem daqueles que amam. Quem ama a Deus aqui, diga eu. Tudo contribui para o seu bem. E aí a gente pode entender aquilo que José do Egito vai dizer para os irmãos dele, lá no capítulo 50 do livro do Gênesis. O aparente mal que vocês me fizeram, Deus foi capaz de transformar num grande bem. Porque tudo concorre para o bem daqueles que amam. Deus aproveita tudo. Quem é esse Deus? Pergunta para você aí, quem é esse Deus? Esse é o Deus que me ama. Esse é o Deus que me salva. Esse é o Deus que me levanta. Eu queria proclamar uma palavra. Tem muitas pessoas que estavam caídas, abatidas, e que nessa hora estão sendo levantadas pelo poder dessa esperança que nós proclamamos no nome do Senhor. Muita gente que dizia, meu Deus, eu vou entrar no ano de 2011 arrastando. Eu tenho uma boa notícia para você. Pode levantar, porque o Senhor te liberta desse peso, dessa tristeza, desse desânimo. Porque Ele é o Deus da esperança, meu amado. Ele é o Deus da esperança. Ah, Ele não engana. Digo, meu Deus não engana. Meu Deus não engana. Vamos um pouquinho para frente. 31, versículo. Um único capítulo, hein? Depois disso, o que dizer ainda? Se Deus é por nós... Eu não escutei, não. Que dizer ainda? Se Deus é por nós... Olha que palavra poderosa. De esperança. Ah, quem é esse Deus? Quem é esse Deus? Vamos mais uma. 33. Quem acusará os escolhidos de Deus? Vamos mais um pouquinho para frente. Versículo 35. Quem nos separará do amor de Cristo? Quem nos separará? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada, mas em tudo isso nós somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Faz um ato de caridade para o padre.
Diga para essa pessoa que está do seu lado, por favor. Olha que educação. Por favor. Não desista de acreditar. Não desista de esperar. Não desista de colocar sua confiança. A sua esperança nesse Deus fiel, justo, santo, que se encarnou por amor a você. Diga mais uma vez, por favor. Por favor. Eu queria que os câmeras filmassem aqui. Estende os seus braços assim. Diga para quem está em casa, por favor. Ah não, tá muito fraco ainda. Ninguém escutou em casa. Vocês não jantaram, nem almoçaram, não tomaram. Fizeram jejum hoje? Glória a Deus. Mas mesmo no jejum, o jejum nos fortalece. Diga para quem está em casa, por favor. Não deixa de acreditar. Não deixa de esperar. Não deixa de confiar. Em Deus. Porque você verá o que Ele pode fazer. Aponta o dedão assim na sua vida, abençoado. Na sua vida, você aí no hospital, você no trabalho, você em casa desanimado. Na sua vida, se você esperar, você vai ver. Porque, diga isso, se você esperar, você vai ver. E ele vai dizer aqui, o apóstolo Paulo, eu tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem as potências, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus que está no Cristo Jesus, nosso Senhor. Aplauda essa palavra de esperança. Ah, se foi para a palavra de esperança, foi muito fraca. Eu já vi a torcida do Flamengo aplaudir muito mais o time do que você aplaudiu. Jesus. Aplauda para valer, com força. Isso é palavra de salvação. É palavra de vida eterna. É palavra de libertação. Tem gente sendo curada agora por essa palavra. Grita mais forte do que a torcida do Corinthians. Isso, esse é o nosso Deus, que veio nos salvar, que veio trazer esperança, que veio trazer vida. Quem é esse Deus? Ergue os seus braços e canta, quem é esse Deus? Quem é esse Deus? Seus filhos, quem é
esse Deus que faz de nós seus filhos, sua imagem? Quem é esse? Cante forte, meu irmão, pra nos amar assim, pra nos amar assim. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Quem então é Deus? De Deus vamos, nessa noite. Quem é esse Deus? Quem é esse Deus? Pra nos amar assim. Pra nos amar assim. Quem então é Deus? Quem então é Deus? Pra nos amar. Pra nos amar assim. Cante você na primeira pessoa agora. Quem é esse Deus? Quem é esse Deus? Pra me amar assim. Quem é esse Deus? Pra me amar assim. Quem é então? Quem então é Deus? Pra me amar assim. Pra me assim, pra me amar assim. Quem então é Deus? Pra me amar assim. Traga sua mão sobre o seu coração. A leitura nos traz uma palavra muito preciosa. Quem diz que permanece nele, em Jesus, deve também proceder como ele procedeu. Ele veio trazer a luz. Nós que dizemos, nós que proclamamos que permanecemos nele, precisamos levar essa luz para o mundo. Você precisa iluminar lá fora. Você jovem, na sua escola, na sua faculdade, no seu trabalho. Você mãe, você pai, dentro da sua casa, no meio da sua família, na sociedade, aonde você vive. Se você diz que permanece nele, você deve proceder como ele. Diz a primeira leitura. Mas também há uma proclamação lá no final. Quem odeia não permanece nele. Diante dos algozes, daqueles que o mataram, no auge da dor, Jesus grita ao Pai: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Feche os seus olhos, coloque a mão no seu coração, para que você saia dessa missa com essa disposição de ser luz. E aí o profeta, aí o homem justo, o santo, preparado pelo Espírito para ver a salvação, Simeão proclama para Maria e para José: esse menino será sinal de contradição. Quando o mundo expõe, o mundo expõe a vingança, o ódio, o rancor, a maldade, nós temos que expor a luz, o perdão, a bondade de Deus. Diga agora com a sua voz aí para Jesus:
esse Deus que nos ama, que você quer ser luz aonde você estiver, que você não quer aderir às trevas às quais o mundo tem caminhado, a mentalidade do mundo, a ação do mundo. Mas diga agora para Deus: eu quero estar no mundo sem pertencer à mentalidade do mundo, mas sendo luz aonde eu estiver. Diga agora em oração para Deus. Às vezes eu atendo tantas pessoas cansadas do mundo, que não aguentam mais o desregramento da sexualidade lá no mundo, que não aguentam mais a corrupção, a maldade. É uma oportunidade agora de diante de Deus você dizer para Ele: Senhor, eu quero ser instrumento Teu, lá onde eu estou. O Senhor não precisa me tirar de lá. Eu quero ser sinal de contradição aonde o Senhor me levar. Eu quero ser testemunha. Eu quero ser luz. Eu quero que as pessoas vejam que existe brilho no meu olhar, que existe verdadeira alegria no meu sorriso, no meu modo de agir. Eu quero ser, Senhor. Vai dizendo para Ele em oração: por onde eu passar, eu quero deixar o rastro da alegria, o rastro da esperança, o rastro dessa luz. Eu quero levar a Sua luz, eu quero, Senhor, iluminar com a Sua luz. Vai dizendo agora em oração para Deus: porque a minha esperança eu vou colocá-la em Ti, porque hoje eu estou assumindo e tomando posse desse amor incondicional. Quem é esse Deus para me amar tanto assim? Eu quero assumir esse amor, Jesus. Esse amor de carne, esse amor que se encarnou, esse amor de cruz, esse amor de morte que gera vida, esse amor salvador. Eu quero tomar posse desse amor nessa noite, Senhor. Eu quero tomar posse desse amor em cada atitude, na acolhida daqueles que precisam da minha acolhida. Senhor, eu não tenho direito de condenar ninguém. Eu tenho direito de acolher. O meu direito é de acolher e levar a Sua luz, o Seu amor, o Seu perdão. Eu quero romper com o ódio. Eu quero romper com a vingança. Eu quero romper com a mentira. Eu quero romper com o pecado. Eu quero experimentar, Senhor, o transbordamento desse amor. Eu quero transbordar desse amor que eu estou experimentando nessa noite. Eu quero transbordar desse amor que está me envolvendo nessa noite. Eu quero transbordar desse amor por onde eu passar. Eu quero transbordar desse amor, Senhor. Eu quero transbordar desse amor. E agora suavemente vá erguendo os seus braços lá no alto. E diga para Jesus da sua decisão de sair daqui alegre na esperança, de sair daqui assumindo a palavra de esperança, assumindo que é possível, porque tudo é possível. Mãe, não desista do seu filho na droga. Pai, não desista do seu filho desviado, que não está vivendo a palavra. Esposa, não desista do seu marido. Marido, não desista da sua esposa. Coloque a esperança em Deus. Não desista diante da enfermidade que você está vivendo. Não desista diante do problema financeiro. Não desista diante da dor que muitas vezes você tem enfrentado. Não desista diante das decepções. Ergue os seus braços e diga: eu não vou desistir. Eu não vou desistir. A minha esperança está em Ti, Senhor. A minha confiança está em Ti. Quem é esse Deus? Quem é esse Deus para me amar assim? E quando te faltar as palavras, o salmista vai nos convidar a cantar um cântico novo. Eu quero convidar você a começar a cantar essa canção nova do homem cheio da esperança. Feche os seus olhos, solta a sua voz agora, na linguagem sobrenatural, na linguagem do Espírito, e vai deixando agora esse lugar se encher da glória de Deus. Eu quero escutar a sua voz. Aumenta o volume da sua voz e ora no Espírito. Isso! Tá lindo esse cântico!
É o cântico que com certeza Simeão cantou em expectativa daquele que viria. É a canção nova que nós cantamos esperando o segundo, a segunda vinda, o retorno de nosso Senhor Jesus Cristo. Maranatá, essa é a nossa esperança geradora de salvação. Vem, Senhor Jesus, vem, Senhor Jesus, vem, Senhor Jesus. Ora, ora com vontade. Eu ainda não estou te ouvindo. Isso. Que a glória de Deus alcance esse lugar. A mesma glória que alcançou os pastores, os magos, a Virgem Maria, a glória de Deus no nascimento do menino lá em Belém. Ora, ora, ora. Não se canse. Ora como quem nessa noite tomou a decisão de esperar. Ora como quem nessa noite tomou a decisão de permanecer com Deus. Ora como quem nessa noite, pela esperança, alimenta a certeza no coração da resposta de Deus para suas necessidades. Ora como alguém que hoje está tomando posse e assumindo que o milagre virá, que a bênção acontecerá, que a restauração, que a salvação acontece na sua vida, na sua família. Ora como quem agora é possuído pelo Espírito Santo, como Simeão. Receba o Espírito Santo, seja agora batizado com o Espírito Santo e com o fogo. Receba o reavivamento espiritual, o reavivamento dos dons, o reinflamar dos carismas, para que como Simeão, o Senhor te inspire, o Senhor te renove. Senhor, nessa última missa do ano de 2010, última missa de quarta-feira, missa do Clube da Evangelização, nós queremos render a Ti o louvor, a adoração, a gratidão. Repousa, Espírito Santo, sobre essa igreja. Repousa, Espírito Santo, sobre o Seu povo. Recaia sobre aqueles que aqui estão, necessitados do Seu poder, necessitados de um toque da manifestação da Sua glória. Sopra sobre esse povo, Espírito Santo, e reacenda, reacenda a chama que está se apagando. Reinflama, Senhor. Vem, Espírito Santo, vem reanimar, vem trazer a cura, vem trazer a libertação, vem trazer a salvação. Vem, Espírito Santo. Quem é esse Deus para nos amar assim? Silencia um pouquinho agora. Ele está aqui. Você pode senti-lo. Ele está aqui. Jesus. Ele é o mesmo ontem. Ele é o mesmo hoje. Ele será o mesmo amanhã. Ele está aqui. Abraça o seu peito. Deixa Ele te abraçar. Deixa Ele te abraçar. Você que tem chorado sozinho, porque tem que ser forte diante de algumas realidades, deixa Ele te abraçar. Quem é esse Deus
para nos amar tanto assim? Podemos ferir, ferindo o homem tão grande, mas tão pobre. Quem é esse Deus tão grande, mas tão pobre e vulnerável? Amor, quem é esse Deus? Amor é o seu nome, o seu rosto que faz de nós seus filhos. Quem é esse Deus que faz de nós seus filhos, sua imagem? Quem é esse amar assim? Quem então é Deus pra nos amar assim? Existe uma resposta, é assim: eu sou de Deus e quero amá-lo também. Quero amá-lo também. Eu sou de Deus, eu sou de Deus, e quero amá-lo também. Declare isso e cante: eu sou de Deus. Quero amá-lo também. Eu sou de Deus e quero amá-lo também. O Senhor quer te ouvir. Eu sou de Deus. Declare para o Senhor que está aqui passeando entre nós. Declare que você também quer amar esse Deus. Esse Deus tão grande, tão pobre, mas esse Deus maior que tudo. Esse Deus para o qual não há tribulação, não há mal, não há treva, porque Ele é o Senhor que nos visita, que nos abraça, que nos envolve. Declare: eu quero amá-lo também. Quero amá-lo também. Eu sou de Deus, eu sou de Deus. E quero amar. Quando o mundo te perguntar quem é esse Deus ao qual você serve, quem é esse Deus que você diz que espera nele, você pode dizer: eu sou de Deus, eu sou desse Senhor que me ama, e eu amo também. Eu amo eternamente também, com toda a força da minha alma, do meu coração, da minha vida. E nessa noite eu declaro para todos sempre que eu sou de Deus e que eu quero amá-lo também. Cante forte: eu sou de Deus, eu quero sim, quero amá-lo. Deus, quem é esse Deus? Sinta o amor de Deus e depois cante: pra nos amar, pra nos amar assim. Responda: eu sou de Deus, eu sou de Deus, e quero amar. Responda e cante:
tocasse nessa pessoa que está de seu lado, dissesse para ela assim: Deus ama muito você, Jesus te ama, meu irmão. Você em casa, se tem alguém do seu lado, dê um abraço nessa pessoa. Diga para ela: Deus ama muito você. Jesus. Amém? Vamos aplaudir o nosso Deus. CançãoNovaPlay.com. Assine já.